E aí, pessoal do MGBR, quem fala seu Cacas? Eu trouxe aqui um coach pra me ajudar. Eu sou o Vini, e aí, galerinha, beleza? Porque ele falou que o irmão dele joga pra caralho essa porra, então... Mas irmão dele joga pra caralho. É só uma justificativa pra poder jogar, né, pô? É, me ajuda aí, o que você falou que eu tinha que fazer aqui? Cara, mano... Pô, tá tudo, mano, eu não cliquei em nada, eu só jogo, tá ligado? Cara, você começou agora, mas você não desbloqueou nem o Kla ainda, o japonesinho que dá um... É One Punch, mano. Ele dá um murro no cara. É, mano, ele dá um murro no cara, o cara morre, tá ligado? Mas caralho, mano, cliquei no bagulho e deu pau aqui, se liga. Acho que era jogo de tiro. Ó, ele tá me ensinando ainda, tipo, eu não mexi em nada, eu só jogo, eu só atiro. Tá bom, bora. Vamos lá. Vamos o quê? Abrir caixa, é isso? Eita. Nossa, que isso? Caramba, que estilo, mano. Homem de ferro genérico, véi. Olha, é o Max Steel mesmo, velho. Pose de herói. Aí, ó, pose de herói. É o Max. Que isso? É o Max, mano. Ah, mas ó, pra comprar o cara é 80 de um bagulho que eu não tenho nada. Mano, a última vez que eu joguei foi semana passada, não tava assinando. Ah, peraí, fez toda essa propaganda, não é porque você ganhou, é pra você não, comprar. É pra você comprar. Capitalismo. Mano, eu não sei. Esse tá grátis. Sai daí, cara. Tá no preço. Esse você não tá fazendo nada, não. Tá grátis, não. Grátis! Tava não, grátis. Não, não, volta lá. Personagem aqui, Vini, ó. Mas tá grátis, velho, tá no preço. Tá no preço. Tá no preço. Aí, ó, eu tenho travado, esses dois. Né? Você não tem nem o Alok, mano. Alok? Alok é... Como é que pegou o Alok? Cadê o Japa que você falou? Eu não sei, não. Deve ser... Cadê o que tá grátis, mano? Não sei, mano. Não sei descer essa porra, não. Aí, esse cara aqui, ó. Mas ele tá bloqueado. Caralho, Vini! O cara tá lá embaixo. Provavelmente eu vou bloquear... Não, não. Adão e Eva, mano. Caralho, mano, pede pra te filiar, tem que esperar. Ó, desce nessa ilha aqui principal. Desce agora, vai. Quê? Desce. Aí, isso. Agora vai pro meio dessas casinhas, porque quase ninguém vai nessa ilha aí. Olha em volta, por favor. Então você só vai pegando os bagulhos, se você ir pro canto da praia, vai ter as casinhas de... Tipo de ribeirinho. Como assim, cara? Tipo do quê? Uma certa ribeirinho, mano. É pra cá, pra trás. De outro lugar, mas eu não vou dizer onde. Pra trás? O quê? É a Ilha do Bororé? Isso, a Ilha do Bororé, olha a balsa ali, galera. Ó, o Sérgio mora aqui perto, assim, ó. Tem uns coqueiros. Se você morar na zona sul, os paraquedistas. São Paulo. Os paraquedistas, mano. Você tá andando na rua assim. Ó, peguei a carabina aqui no capeta já, hein. Capacete, mano. Calma, caralho. Você é muito ruim. Pega a empunhadura. Nossa. Calma, caralho. O bagulho tem que ser na calma, Vini. Pô, na calma, mano. Você quer ganhar esse bagulho, mano? Você vai ficar no meio do mapa. Não, você quer ganhar, e vai entrar, e vai entrar embaixo de, de uma caminhonete. Mano. Não, aí, ó, esse jogo aí, aí não. Você quer ganhar? Mano? Não, eu quero matar, não quero ganhar. Ganhar do jeito divertido. Ó, ali na varanda tem um colete. Do jeito divertido, tomando... No... Como é que eu troco de arma? Eu nunca sei, velho. Você clica. Ah, é verdade. Tipo, com esse botão, né? Exato. É muito bom. Ainda bem que você tá aqui. Eu sou pro player, cara. Pro player. Chamei aqui um profissional pra me ajudar. Não, pior que os caras, tipo assim, 10 mil views. Aí tem tipo 5 comentários. Noob. 5 comentários. Aí eu falei, mano, vocês não precisam nem ser muito inteligente pra saber que eu sou noob. Tá escrito no título do vídeo que eu sou noob, mano. Tá escrito fala em mal de mim, mas fala tá Noob Royale. Pô, mano, eu vou fazer uma videoconferência aqui com o meu irmão. Que? Isso, liga é pra ele aí. Mano. O bagulho vai se trocar. Liga pra ele ensinar nós aí, que tá foda, viado. Não, cara. Ó, quando eu ganhei foi com a Scar, hein? Tenho grandes chances. A Scar é a melhor que só tem. Só que tô sem nada, né, mano? Sem... É, e sem carregar, mano. Carrega a arma. Que sem carregar? Tá sem carregar? Olha o colete ali, velho. Por que tá sem carregar, mano? Porque você aumentou o pente do bagulho. Pega o primeiro socorro, é bom ter. Como é que eu pego o primeiro socorrozinho? Não... Você aperta o botão, mano. É. Apertei. O Flávio matou o Miguel, hein? O Marechal matou. Ivo Feroz. Esse jogo é assim, esse jogo joga sozinho, não precisa jogar. É, cara. Tipo, as pessoas vão morrendo, aí chega no final e eu ganho. É, você mata o cara. Muito simples. Acabou. Ó, tem um cara na sua frente, mano. Aonde, mano? No mapa, olha no mapa, tem o ícone vermelho. É um cara atirando ali, ó. É porque eu tô sem fone, né? Então tá assim, tá bem complicado de... Não precisa escutar, cara, é só ver no mapa ali, ó. Ele deve estar dentro dessa casa aí, o do lado dela. Deve estar do lado, mano. Cuidado. Pega esse carro aí, esse carro é maneiro. Toma cuidado do quê? Tá filho? Melhor do que o seu Palio, velho. Toda vez que você pega um carro nesse jogo, dá merda. Não pega o carro. Não, não, dá bom, cara. Só você sair... Cadê o cara, Vini, que falou que tava aqui? Ele tá aí, mano. Você não tá vendo ele, mas ele tá te vendo. Você é louco? Que isso, é o demônio. I don't know where you are. É o Capri Dimo. Ele tá ali em cima. Capadimo. Eita. Ó, a tática de guerrilha, hein? Olha ele aqui, cara. Olha ele tirando sua cara, mano. Isso é muito ruim. Atira nele, velho.
Vai lá, mano. Caralho, moleque, você entrou, Vini? Eu não sei o que tá acontecendo. Eu tiro o X, sei lá. Atira nele, mano. Não, cara, vai lá. Tá muito cara, ruim, mano. Cara, você tá oh. Atrás de você, do seu lado esquerdo, mano. Tem um cara atirando em você. Ali, não. Caralho, quanta gente. Ali. Calma. Ali, mano. Você... Calma, velho. Você tem que carregar a arma. Porra, que inferno! Aí, mano! Aí, ó! Mouse tá todo doido, eu não vou seguir não, ó! O mouse tá todo doido, eu não tenho como segurar essa porra! É o mouse, né? Caralho, é o mouse, mano, né? O mouse se assustou com o pau! Ó! Caralho! HS, parça! Cadê o outro cara? Tinha outro cara, né? Vai dormir, moleque, que amanhã você tem que ir pra escola. Não, mas amanhã. amanhã tudo bem. Amanhã não! Amanhã tem vestibular, meninada. Caraca. Vocês têm que fazer, eu não. Vestibular pro ensino médio? Eu já me entreguei já. Agora vocês têm que fazer. Estudem, por favor, galera. Senão vocês vão parar aqui. Aí, eu maluquei, mano. Nossa, aí! Oh. Porra! Fala comigo aí, mata os bots tudo, filho. Sabe o que você pensou? Isso não é, mano. Pô, fazendo assim, olhando a esmo assim, mano. É um bot. É bot, mano. É bot, porque eu sou nível não, baixo. Não, não, tem um cara com o nome de tiozão, mano. É, não, acabou de matar não, é o cara, é não, cara, é cara. Não, isso aí é cara. Não, não são todos que são bot, mas eu acho que como eu sou nível baixo, eles metem uns bot, entendeu? Pra você ficar feliz. Fazer não, bem. Cara, é gente ruim mesmo. Pra você... Não, não é possível, mano. Eu sou gente ruim, cara. A gente ruim tá aqui. Então, tem gente ruim que nunca jogou jogo nenhum. Ó o cara ali passando, correndo ali no meio das árvores. Caralho, onde? Caralho, Vini, aonde? Acabou de passar por aqui. Ali, ó, tem um aqui embaixo no seu canto inferior também. Ah, eu atirei pra ele me ver onde eu tô. Ah, tá. Não, não, caralho. Você tem que ver. Ali, eu vi o cara ali embaixo ali, ó. Você viu? Isso, esse mesmo. Não, mas tem outro. Tem dois. É. Tem o na sua direita que tava no seu mapa, aparecendo. Aqui, na minha direita? Não, cara. Nossa, onde que você tá, mano? Eu que vou matar os caras, cara. Eu aqui eu sou caçador feroz, sei lá. Atroz. Atroz. Nossa, tem espinho. Vorpal. Carroça Vorpal. Carroça Vorpal. Mano, o ruim desse jogo é que é muita andança, né? Eu não... Eu queria mais ação. Se fosse uma sala de 9 você... metros por 9 metros, de qualquer... Com tigre. Nossa, o cara tá do meu lado, Vini. Ele tá em cima, mano. Ó, aí cuidado, eu... cuidado. Ó lá. Ó, ó. Opa. Fatiou, passou. Vou boa, pegar a carabina. Boa, 06. Vem. É, ele vai ver, tá atrás de você, né? Na cara não, senhor, pra não estragar o velório. Vou dar na cara. Ó, o mouse tá tudo doido, tá vendo? Eu dou um toquinho, ele dá um tocão. Fatiou, passou. O maluco já foi pra acho casa dele, mano. Você errou a escada mesmo, mano? Ele. Tô falando que tá difícil controlar essa porra. Cara, errou a escada. Nossa, ali é cima, um cara ali? Ali em cima, é? Ali em cima, mano. Ele viu? Não, agora viu. Ele tá correndo, mano. Abaixou. Ah, tá lá ainda. Agora saiu. Eu preciso conseguir configurar essa merda aqui. Ele tá descendo. Ele pra perto do barril vermelho. Não, você pode ficar do lado. Não, você pode não? Porra, Vini, você quer me matar, velho? Não, faltando 16. Não explode. O Vini não chega a cores, pô. Olha aí o maluco andando na parede. Olha lá, bateu. Ah, não, vai, mano. Cadê o Gil? Olha lá. Tá boa. Não é um bot isso, mano. É o Rafael, mano. Mano, é um bot. O cara caiu. Caiu. O cara não fez nada, mano. É, a vida é assim, cara. Não, não é não. Uma hora você morre, outra hora você é humilhado. Caralho, tem crianças assistindo isso. Você já tem que dar mensagens que positivas. Que humilhação. Mensagens positivas, aí, Vini. Vini positivo. Vini positivo, cara? Você que tá assistindo isso, cara. Eu sei que a vida tá difícil. Eles não têm vida difícil, caralho. Quem tem vida difícil é nós. Aí, ó, você querendo dar uma mensagem positiva, deixa eu falar com a molecada, mano. Tá, vai, fala. Então, você que tá assistindo, cara, a vida é tipo Free Fire. Tem pelo menos mais uns 6 caras disputando a mesma vaga que você. No caso, é sempre o primeiro lugar. E o resto do bot. Então... É igualzinho a vida real. Tem uns 6 caras que vão disputar o primeiro lugar com você. E o resto, os outros 90, tudo bot. Esquece, entendeu? É, boa. É isso mesmo. E aí, só tem uma coisa pra você conseguir chegar nesse lugar. Você acha que é perseverando? Não, cara. É só você eliminando seus oponentes. Ah, é? Eu não vou falar que tá errado, de uma forma, mas também não vou falar que tá certo. Você tava na sala da entrevista? Pô, mano, derramei coca na sua camisa. Porra. É. Esse é o cara que vocês não ouvem. É. No caso, conselho pra vida, ó, é esse cara vocês não ouvem. Não escutei. Esse aqui mais ou menos. Eu sou uma pessoa super correta.
Ó, peguei mais vidinha aqui, pá, né? Isso, pega a vidinha. Isso, boa, 06. Ó lá, mano, você já tá... Tô pro, não tá tô? Tá focado, tá pro play, mano, ó. Só fiz de um capacete melhor, capacete. Tiozão, te deu tiro na cabeça, esse tiozão. Ô, tá tiozão, bom. Ele que vai ganhar, cara. Você acha, mano, que vai ser eu? Falta 10 só, hein, Vini? Fim, mano. Vai dar não, bomba. Não vai dar bom, você acha? Falta só 10, caralho. Agora que o bagulho tá dando bom... É, mano, só que agora é que... Agora que ficou quem é player mesmo, quem, né, é, mano? É, pro player, mano. É. Os bots foi tudo eliminado. Eu vou ficar aqui, pá, só, fatiou. Quase caí, você viu? Cara, você tem que... É por isso que tá dando certo, mano, que é imprevisível. Faz sentido. É imprevisível. Eu ia falar pra ele ir pro lugar alto, né? Pra ele conseguir high observar ground. Melhor. É, high ground. Vai acabar sem duas pernas e queimando na lava. É. Não passa isso, é melhor não. Mas na real o cara que tá... Quinta valor, ground, de verdade. É só, ao invés de você pular por cima desse container, você pular aqui no canto da pedra, cara. Apesar que Vini, apesar que eu usava as pernas, mas depois ele virou Tash Vader, né? Cara, faz o seguinte, fica na ponte. Aí morreu. Fica na ponte, cara. Então, agora calma, agora eu vou ter que ir pro fetch. Mano, não. Ô, dá um tiro aí nesse bidão aí. Não dá nada não, cara, relaxa. O bagulho fechou logo pra onde que eu calibre tô, hein? Calibre 12. Vai pra ponte, fica no meio da ponte. Na ponte. Que aí só tem um cara atrás de você e na sua frente, pronto, acabou, velho. Ou ele pode vir de cara e te atropelar e você morre. Sim, você já leu o Shunzu? Shunzu, não, véio. Fique no meio do fogo cruzado, página 1. Caralho, mano, o cara, o... Esse é o livro da guerra lá, né? Como é o nome? Shunzu. Shunzu, cara. Sei lá, Pai Mei. Não, o nome é tipo... O Capital. É tipo... Hã? Das Capitão. Acho que tá de vermelho. Não. Com a estrela amarela. Com a estrela amarela no peito. Aí fudeu. É que a gente só faz sempre... Só posição está sendo exposta pelo drone. Isso não me parece uma coisa positiva. Atira no drone, tem um drone em cima de... Atira no drone? Ali, ele tá te denunciando. Não, isso é óbvio. Uau! Caralho! Mano, Vini, puta, Vini é muito sucesso, velho. Próximo. Confia. Só que eu tenho... Aí agora você vai ficar agachado atrás dessas caixas aqui. Mas eu tô com pouca munição, Vini. Cara, você tem munição pra caramba. Você agora, tem duas armas. Agora que eu acabei de pegar uma munição. Eu fico aqui agora? É, que aí um se cuzão. Alguém vir ali, ó, pá, correndo, aí vocês vão. Tira, porque o cara vai. Porque, ó, você tá bem na beira da área que vai fechar. Então o cara que tá pra esse lado de lá, ele vai vir correndo igual louco. Mas aí. A maioria vai estar do lado de cá, né? Com certeza. Porque a ilha, quem caiu foi só eu e os bots. Realmente ninguém caiu lá além de você. E os bots? E os bots. Caiu, bot caiu três bots, foi os três kills que eu fiz. Ó. Vai falar agora que a Siri tá jogando, ela tem identidade. Tem, cara. Caralho. Você nunca assistiu Her? Exterminador. Só você que não pegou a referência. Não, eu não gosto de Her. A Skynet, a Siri, eu não acho. Caralho, a Siri pistolada, né? É porque... A Siri é pistolada. Não, mas nunca mais me peça pra contar uma piada, seus humanos de merda. Só que ela... Siri ou Cortana? Se fosse numa balada. Na balada? Pudesse pegar numa alguém. Balada. A Siri ou a Cortana? Aí você pegou pesado, cara. Acho que a Cortana, mano. A Cortana liga sozinha, mano. E a Cortana tem foto, né? A Siri não tem, mano. Mano. Assistente do Google, mano. Essa eu não encontrei ainda. Essa aí tá monitorando a gente agora, tá ligado? Essa não. Essa não te viu. Acho que não tem ninguém vindo, não, hein, Vini? Então, corre pra trás. Cuidado. Vai embora. Olá, nossa, não, drone, caiu, não, é drone, cara. O drone pousando. Ou pode ser o caminhão monstro lá. Que? Tem, sabe aquelas caminhonetes monstros, tipo do coisa da NASCAR, dos negócios assim. Tipo do GTA. Isso, mano. Vai lá com a interessante, ele, tem potencial. É difícil pra acertar você sai atropelando, passando por cima de todo mundo. Você fala que é maneiro pra caramba você atropelar a gente no caminhão. E se a gente tiver... A gente podia tentar fazer uma play que a gente pega esse caminhão e tenta fazer Uber. Pra galera, tipo, não, sabe? Caralho. Tentar, não, vou matar o cara, tipo, buzinando assim pra ver se ele entra no carro, eu deixo ele cara, em outro lugar. Cara, você não tá jogando squad, mano. Você não, mas é os inimigos mesmo. Mas não vai dar bom, cara, os caras vão atirar pra você de longe. Dá pra abrir o microfone pra todo mundo ouvir? Eles estão ouvindo? Não, eu tô... Sérgio, você está ao vivo. Não sei se ficou claro. Caraca, não, não, eu tô falando dos outros jogadores. Ah, tá. Caralho. Neymar 4007. Isso é um bot, com certeza, velho. Oi, ele é agressivo, hein, cara, cuidado. Vai te espantar aí. O que é isso aqui? Isso aí você pegou os itens que estão aqui, descritos aqui. Essa M4 aí tem cara de ser promissora, hein? E tem uma lança-granadas. Ué, não foi o que eu peguei? Não, como é que eu já tá com a 12. Essa é a 12 é a que eu tava. É.
Então, calma. Vai pegar a lança granada, não? Vou, né? Aí, ó. M79. Boa, já era. Agora eu ganho, né, Vini? Linha na pipa. Calma, calma, calma que agora... Ali, ó. Tem um cara aqui, ó. Eita. Olha lá ele ali correndo, tá vendo? Tô. Calma que eu vou me aproximar, né? Isso. Vai dando uns pipoquinhos com esse cara. Ele tá atrás de você. Não, na sua frente. Ué, cadê ele? Tá deitado ali. Tá deitado aqui. O filho da puta. Ó, o teu tá aqui passando. Deixa. Não, ele que matou. Vai, atira, atira. É assim que os caras fizeram a pistola, eles criaram a pistola. Que? Granada! É, mano. Boa, Sérgio. Boa, vai. Não, atira daí. Caralho, mano, mas é nele, tá? É muito difícil, mano. Vai, mano, atira nele aí, cara. Você é muito ruim, mano. Vai morrer aí. Aí, ó, agora você morreu. Rapidinho. Aí. Ah, o cara não é bot, eu não consigo matar. Ele pulou, mano. Olha isso, mano. Ah, o cara tá com isso. Cara, é uma besta, eu sei feiro, mano. Mano, o cara tá com uma espada nas costas, velho. Shinigami. Caralho, o cara tem um bet, velho. É o tiozão. É o tiozão. Tiozão. Tá explicado, caralho. Caralho. Ele tem um bet, mano. Que porra é essa, velho? Five Nights at Freddy's. E o pet dele chama Trovão. Olha o lugar de um cara desse, mano. Tiozão, dá like aí. Dá like aí. Comenta embaixo. Maldito é o vídeo. Compartilha com os amigos. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal.